Olha só. Olha só, eu vou dormir um pouquinho, tá? Que agora cheguei do trabalho cansado. Eu tive uma ideia. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou jogar um copo de água no tampo, porque hoje é dia de trollagens. Primeiro eu vou fazer o copo aqui. Vou fazer o copo. Vou fazer o copo aqui. Vou derrubar o copo de água nele. O que aconteceu? Beca, tu me molhou? Peraí, Beca. Cadê ela? Ele não vai perceber que eu tô aqui. Cadê a Beca? Essa coelha me paga pelo que ela... Ah, eu não... Já sei... Eu sei quem foi, eu não vou saber. Mas agora eu vou tomar banho e trocar de roupa. Vamos plantar, mamãe? Vamos. Vamos, minha filha. Mas cadê o papai? Ah, ele foi trabalhar no serviço dele. Ele foi trabalhar... Olha o que eu vou fazer com o Dindo e o Hank. E olha isso, é o que eu vou fazer. Eu vou arranhar o Hank. Primeiro que eu vou fazer esse dia de trollagem. Eu vou pegar ele se... Quer dizer, vou pegar aqui o gato. Eu vou pegar aqui o gato. Pronto, peguei o gato. Peguei o gato agora. Vou fazer que ele se arranhe todo. Deixa eu só colocar a carinha feliz. Agora vou colocar a unha de verdade, que a minha irmã ela usa. Vou colocar as unhas que a minha irmã ela usa, as unhas dela. E agora tim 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 tim. Ai, ai, ai. O quê? Por que meu gatinho tá fazendo isso? E agora o que eu vou fazer com o Ginger? Ele vai virar... É um belo de uma gelatina. Break! Dia de trollagem, dia de... Titia, me tire daqui! Agora eu vou fugir daqui antes que eles descubram. Eu vou tomar banho aí. Meu Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Hint, Ginger! Papai nos ajude! Calma aí, filhos. Só deixa o papai trocar de roupa primeiro. Vou vestir essa aqui de panda. O que foi, filhos? Fala pro papai. Foi a titia que fez isso. Agora é a hora da trollagem. O que eu vou fazer? Eu vou pegar... É barro. Eu vou pegar é barro aqui, olha. Primeiro, eu vou pegar é o barro. Olha só, primeiro eu pego o barro. E depois. Agora eu vou jogar na minha irmã. E também na minha mãe. Até elas verem qual é a reação delas. Vou tacar nelas. Agora. Pau! Ai, que é isso? E a pia? Ah, tu tacou terra aí, vem! Não, pra que eu iria fazer isso? Agora tá usando as unhas. Agora eu vou fugir, gente.
Só imaginem. Ô, gente, só imaginem que a Ângela e a Xena estão todas sujas de terra. E só imaginar também. Só imaginar que o Ginger tá preso na gelatina e o rei que tá todo arranhado. Ah, foi a Beca, né? Ela vai ver. Calma, filho. Papai tem uma coisa pra vocês. Que? Henk, eu vou colocar curativo nessas feridas que tá em você. Eu vou curar todas essas feridas que tá em você. Muito obrigado, papai. De nada, deixa eu colocar aqui um band-aid pra curar você. Pronto, Henk, papai já te curou dessas suas arranhadas. Muito obrigado, papai. De nada, Henk. E, Ginger, eu já vou limpar toda essa gelatina de você. Papai vai limpar essa gelatina de você. Primeiro eu vou pegar essa gelatina toda e devorar. Gelatina gostosa. Você tá um pouco sujinho, Didi. Didi, você tá sujinho. Mas eu vou te limpar usando essa esponja aqui. Vou te limpar. Obrigado. O que aconteceu com vocês também? Peraí, gente, tá todo mundo querendo tomar banho. A Beca pegou vocês também? É claro. É claro que sim. Primeiro que a Didi fez com a gente, ela jogou já de lá no irmãozinho e ainda me arranhou tudo usando as suas unhas. Mamãe, é o que? Ela tava usando as minhas unhas para sair pro shopping? É isso mesmo, e ela me arranhou todo. E o que que ela fez mais? Ah, ela sujou eu e a minha filha de terra. Sujou eu e a minha filha toda de terra. Ela ficou jogando tudo em nós. Foi isso. É, foi a tia que fez isso mesmo. E o papai até me deu um curativo. Peraí, gente. E ela vai me pagar pelo que ela me sujou também. O que que ela fez? Ela sujou eu e a Ângela de terra, jogando terra tudo pra cima da gente. Foi ela. Foi ela mesmo. Tô com muita raiva da Beca. Eu também. Eu tô com raiva da titia. Então nós temos que fazer... Temos que fazer uma pegadinha contra ela. É mesmo, quem mandou ela me sujar de gelatina? Quem mandou ela também me arranhar? Quem mandou ela sujar eu e a minha filha? Já sei o que vamos fazer. Ô, Beca! O que foi isso? Beca! O que foi isso? Ah, eu sou uma bruxa! Sou pronto para sangue!
Agora ela vai se ver com a gente. É, a Beca ela nos paga. A titia vai ver. Henk, bota esse cabelo aqui. Tá bom. Quem tá aí? Olha, titia. Tudo bem com você? Peraí, vampiros! Vampiros e bruxas! Tô muito brabo com a minha filha. Beca! Socorro! É, gente. Minha filha, não acredito pelo que você fez isso aqui com nós. Nós queremos destruir seu sangue. É claro. Porque que eu vou te transformar, minha filha? Eu vou te transformar em uma sapa. E você vai ser devorada. Eu não vou querer fazer nada disso, aí, então vamos te esgotar. Gente, pra quem não sabe, essa mão aqui amarela é do Ginger. Essa aqui branca, vermelho escuro é a do Hank. Essa aqui cinza é a do Tom. Essa outra branca aqui é a da Angela. E essa verde aqui é a da Shannon. Não, por favor, gente, por favor, nunca mais vou fazer trollagens. Não. Não, gente, por favor, não suga meu sangue. Ah, é agora que você vai levar. Vai levar um ator, uma gelatina na cara. Braileca. Vai se enrolar com os band-aids. Vai estar suja de terra. Não, tá bom, tá bom, tá bom. Por que eu nunca vou fazer mais isso? Te enganamos, Beca. Dia de trollagens. Ah, tá. Dia de trollagens mesmo. Tem que fazer isso. Nunca vai pra frente, senão a gente vai fazer com você. Tá bom. Então, gostaram? Tchau.